aí, dá o depoimento aí. Bom demais. Não dá tempo nem de ver um carro. Quando você vê, você já despencou, né? Muito bom. Pode cruzar o pé? Pode, relaxa. Ai, eu tô com ele pode cruzado. Relaxa os braços pra cima. Só fica esperando os comandos. Deixa um pouquinho pra esquerda. Cheguei. Show, valeu. Obrigada, viu? Vamos lá.